E aí, galera, tudo bem com vocês? Só tentando gravar o meu comecinho, só que não tá vendo fazer a minha memória. Então eu vou gravar um pouquinho mais de tempo. É, gente, tô meio desanimado, provavelmente o editor vai ficar meio desanimado por problemas pessoais, mas o vídeo aqui vai ficar legal. Eu acho que o vídeo vai parar do nada. Se ele parar, fiquem de boa que eu vou gravar de novo, eu faço de novo o gameplay. Vou fazer de novo. Pausar o vídeo, apagar uns negócios do meu celular e continuar fazendo. Vou tentar juntar os vídeos, que vai ser uma coisa meio complicada, mas eu vou tentar. E vai lá, né? Pode parar do nada, mas fica tranquilo, que eu recupero. Mano, eu paguei muita coisa pra poder continuar gravando. Mas eu consegui, Pode ficar com 2-2. Eu não sei se vai dar, eu vou continuar depois mesmo o vídeo, porque eu tenho que primeiro. Eu vou ter que parar mesmo antes. Muito da hora usar Hit Vibe, você começa a matar todo mundo. Ó da hora. Não, é uma musiquinha das últimas fases, da fase 3, que é de Gema de Fogo, do Veneno também. Principalmente a quando você vê no boss, que eu sinto muito barulho. Esse jogo tem uma inspiração boa, muito, parece. Não parece verdade. Nossa, oh, eu tô usando um dinheiro, né, mas ele é apelativo, fica fácil de virar pra ele, mas tipo, deu aquela vontade de usar o dinheiro, sabe? Quando você quer ganhar alguma coisa, você quer ganhar gema rara, você pega ele e vai. Então, o que eu tô tentando fazer isso? Pra pegar a gema pra melhorar o elfo. Eu ganhei ele ontem, não sei lá que horas. Tentar pegar pra ele, pra ele pra ele. Mano, tá muito easy, que é isso, velho? É o Rio Vai que a porra, tu tá matando geral, velho. Tá muito easy. Eu vou matar o boss brincando. Ah, como é bom isso. Valeu. Tchau. Adoro fazer isso. 3-5, vamos lá. Vai dar 4 minutos pra chegar aqui, véio. Só que também o boss é uma coisa lenta, vai demorar. Mas eu matei. Caraca, o que aconteceu? Meu Deus! Meu Deus, o que aconteceu? Olha a minha vida, mano.